Na terra dos mestres da cultura popular, ele é o mestre tocador da harmônica e se diz o roqueiro mais antigo do mundo. Título que não parece tão audacioso para alguém que nasceu em 1926. Eu vou embora de trem, aí eu não levo ninguém, eu vou andando aqui. Mestre Laurentino, o senhor é o roqueiro mais antigo do mundo hoje? É, diz que é, né? É uma honra até por eu dizer isso, por brasileiros me conhecerem, que eu sou o roqueiro mais antigo do mundo. No ano de 1926, eu nasci em Ponta de Pedra, no Marajó. Eu aqui neste lugar, eu vim sempre a sofrer. Mestre Laurentino, ele era funcionário, trabalhava na construção civil, aqui em Belém. Acho que isso no final dos anos 50. E começou, os veículos de comunicação começaram a chegar mais intensamente aqui na nossa cidade. E existiam programas de auditório, né? Marajoara, Clube, tinham programas de auditório. E o mestre Laurentino foi construir a Marajoara, o prédio da Marajoara. E começou um convívio com os radialistas lá. Luta para defender nosso verde e amarelo. Aquele programa nas escolas, na PRC5, eles tocavam e eu ia assistir. Eram dois rapazes que eram filhos de judeu, né? Tocavam essas harmônicas de boca. E eu começava naquela brincadeira ali, aí eu peguei uma gata e comecei a vi. Sabe, porque a pessoa, quando quer aprender, ele aprende por ele próprio. Quando fechou ali os anos 60, esses programas começaram a acabar, né? Começaram a sumir, né? Perder a audiência. E o mestre Laurentino, então, passou a ser um músico meio que de rua. Ele tocava nas praças e tudo. No Rock 6 Horas, ele reapareceu com força. Junto com uma banda de hardcore, punk hardcore, na época nem tinha muito hardcore, que era o Mangabezo. Aquele velhinho tava ali no camarim, ninguém conhecia o cara. E o Nash chegou com a gente, pô, galera, tem um cara aí, cara, fantástico, que toca gaita. E o mestre abriu o nosso show, né? Depois desse primeiro contato, né, o mestre apareceu pro Brasil inteiro, porque ali estava o Hermano Viana, que é antropólogo, né, que fez o mapeamento musical da música tradicional no Brasil. Vinha sempre com uma história de que ele era o roqueiro mais velho do Brasil. Ele era o roqueiro mais velho do Brasil, que o Serguei não tinha a idade dele, que ele é mais velho que o Serguei. E ele apostava, inclusive, que ele é um dos roqueiros mais velhos do mundo. Com a idade que eu tenho hoje em dia, muitos negros não chegam mais lá. E eu tô aqui no meio, parece que eu sou um rapaz novo, né? Com 90 anos, parece que tem quantos? O senhor daria quantos anos pro senhor? Eu sou um dos roqueiros mais antigos do mundo. E ele sempre fazia na Praça da República, aí tinha uma corda e ele sempre estava lá, eu achava ele muito style, e a gente começou sempre se olhando e eu tocando, nós tínhamos muita afinidade. E era como se ele estivesse ali, eu fosse ele, sabe assim. E depois nós fomos conhecer no coletivo Rádio Cipó, nós se unimos no coletivo, através da Dona Onete e do mestre Laurentino e a turma do coletivo, com o Xalu, Carlinho Vaz. Acho que o mestre é uma das personalidades mais originais, assim, que a gente pode dizer, da nossa música, porque o mestre se inventou, ele fazia a própria roupa, fazia a própria música, criou o personagem Mestre Laurentino. No momento que a gente vê que a indústria fonográfica é muito falida e que as pessoas são mais enlatadas, você encontra um mestre que junta gerações. Como? O que eu posso te dizer, cara? Não tem como mensurar. É fantástico, é incrível isso. Ele não é aquele mestre do saber, né, que construiu um conhecimento como, por exemplo, sei lá, o Verequete, não é isso. É mais matreiro.
Sabe por que me trataram de mestre? Porque eu trabalhava muito em obras de construção civil. Eu tenho firma de manchar prédios aqui em Belém, de manchar diversos prédios aqui em Belém, bonito, bonito. Agora desmanchei muitos prédios grandes, grandes até. Achava que o senhor é mestre? É, chamo de mestre, né? Porque era mestre de construção civil. Mestre Laurentino já teve canções gravadas por Gilberto Gil, Tom Zé e Mundo Livre S.A. E apesar dos mais de 70 anos de carreira, só teve o primeiro disco gravado em 2014. Mamãe, sei que eu fui convocado, sei que eu vou para a guerra, sei que eu vou lutar, sou um grande soldado. Conversando, nós concluímos que nós deveríamos então fazer uma banda de rock para ver se ele tinha mesmo esse veio do rock que ele dizia. Então nós montamos um projeto que era em duas fases. Primeiro o Laurentino roqueiro e depois o Laurentino que tem a influência da música produzida no Brasil, aqui na região norte, no final dos anos 50 e início dos anos 60, que era aí tem o Ari Lobo, aí nós vamos encontrar o Vavá da Matinha. Era nesse nicho que o mestre Laurentino atuava. E com essa convivência com os jovens que levou ele para dentro do rock. O que você acha de ser tão bem recebido pelos jovens hoje? Rapaz, eu sou bem recebido pela turma. Eu sou um cara que eu não sou orgulhoso, não tenho um negócio de orgulho comigo. Eu sou um cara que eu vivo tranquilo, com minha sensibilidade. Sou um camarada que desde criança eu estudei. Estudei pouca coisa, mas estudei coisas grandes e bota muitos grandes no campo.